Espera! Ei! Bruno! Área! Vamos, João, então aí! Fabrício! Fabrício, no futuro a bola pro João! No futuro! Fecha! Volta a Ayala! Muito! Ayala! Ayala! Fecha! Fecha mais! Profundidade, mexicano! Mexicano! Aqui a bola, aqui! Boa, Arthur! Mexicano, bota essa bola no futuro aqui! Vamos, Alec! Vamos, Alec! Vai fazer 2-1 ali, Alec! Então saiu, é nossa! Alexandre, eu assinei! Saiu, nossa! Pra cá, né, professor? Vamos, Oli! Vamos, Bruno! João! Aqui no meio! Tá no mano a mano, hein? Tá no mano a mano, eu quero essa bola longa! João! Ali aqui! Ali, fica aqui do João! Do João aqui! Aqui, Ali! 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 Em cima da linha aqui! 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 Fica! Ei, mexicano! Fica! Bruno! Lá no meio! Arthur! Mexicano, cola tu nele, Almeida! Cola tu nele, mexicano! Agora! Esse meio segundo pra demorar não pode. Vamos, chega na bola. Sobra ele. Fecha lá, Arthur. Arthur, deixa um pouquinho mais pra cá. Isso, Arthur. Aqui pra dentro, não pra fora. Gracias.
Vamos, Bruno! Tira o espaço, isso aí! Ei, lembra de tirar o espaço dele! Vamos, Tomás! Olha as costas, Ali! Olha as costas! Calma, calma, mexicano! Aqui, aqui, aqui! Diagonal, diagonal! Almeida! Deixa ele por fora! Vem mais pra cá! Agora vai caindo lá! Vai fechando, Arthur! Deixa aí, acompanha! Acompanha! Vamos, mexicano! Calma, Michel! Calma, Tomás! É, Arthur! Vamos, mexicano! Eu acho que eles fazem um movimento de cabeçada e sai pra trás. Fabrício! João! Olha, olha lá! Vem sempre em cima do sobra! Que vontade de gritar pra chegar na bola. Vamos, vamos, Tomás! Vamos, Tomás! Mexicano! Isso, vai fazendo balanço. Bruno! Vai! Profundidade! Vamos, João. João! Agora nessa aí tem que dar o teu máximo. Tomás, Tomás, Tomás! João! Essa bola, um pouquinho mais alta. Aliki! Aliki, deixa bem! Ei, Tomás, sai, Tomás, sai! João! Isso, vamos, puxa lá, João. Fabrício, acha o espaço para bater. Tudo bem, acha o espaço. Boa, Fabrício, boa. Vamos lá, João. Vamos, mexicano. João. João. Vamos na lateral, por mais que você não posiciona no canto, posiciona a cabeça. João, tem que pegar lá, João. Tem que pegar lá, só tem vai duas bolas. Quando ir, tem que pegar. Que vai ter uma para ti, tá? Ô, David, busca lá. Eric, cuida para não ficar. Ladrão! Ladrão! Olha que vem! Vai, João! Entra, João!
Entra! Boa. Entra, porra! Tem que estar atento, João! Tem que estar atento, João! Não fique em linha, Eric! Fecha o meio da... Boa! Profundo! Ei, professor! Profundidade pro João! Bora, mexicano! Vai fechando! Olha ali, Eric! O 10, Eric! O 10, Eric! Do Norte. Inscreva-se pelo histórico escolar em www.lisu.br. Boa, Luca!
Casquinha! Mexicano! No meio não! Meio não! Boa, boa! Era! Porra! Vamos, João! O bicho do João, cara! Os caras se apoiou nas costas do João! Bruno! Bruno! Vamos, João! É bom às 6 da tarde. É, agora é, agora mesmo. É? É, se agora não, aqui é 5h20, agora é 6h20. Calma! Mexicano! Ali! Mexicano, pra dentro! Vamos lá! A Sangela ali é o que? Cooperativa de energia? Arthur, passou Arthur! É do município? Aí! Pra São Jair. Ah, aquela é. Mas a empresa. Olha aqui! Puta bola aqui, cara! Puta bola aqui! Pro lado! Pro lado! Ladrão! Vai! Ei, eu tô deixando ficar em pé aí todo mundo, mas sempre ficar de trás, tá? Você não pode. Porque senão daí que eu vou falar lá comigo. É que o ponto que ele tava, eu não sei se ele viu que... Pode ficar com o pessoal lá, o preço de pé. Ei! Já lá, descansa! Aqui, ao meio da... Pode ficar, na boa. Ei, mexicano! Calma aí! Vamos lá! Lá no chão agora! Forte! Vem por dentro! Vamos! Boa, João! Ei, Cristiano!
Deixa o Almeida! Vamos, Eric! Sai, Eric! Eric! Sai pra deixar ele impedido, sai! Mexicano, tem que preencher lá no meio. Volta pra tua, mexicano. Vai, João! Vai, João! Vai, João! Acredita na folha, João!
Ei! A bola tá dentro da área, eu vim daqui. Não consegui vir daqui com a bola tá dentro da área, o que estou pedindo? Eu não sei, não sei. Mas eu, a gente tá no nosso papel de reclamar. Não, eu também não tô faltando, mas a gente pode protestar. Vamos lá, gente! Não tô falando que não pode. Não, não, só pra... Ei, vamos! Eu na verdade. Não, só tô falando dos atletas. Vamos, gente! Vamos lá! Pra nós nunca tá bom. Pra nós nunca tá bom. E eu era chato. Profundidade! Ah, nem vou ver se foi recuado. Desculpa. Foi recuado. Olha aqui! Olha! Aqui a bola! Desculpa. Olha aqui! Olha quanto de azul tem no meio! Vamos
Só tira o passe dele, Maurício! Só tira o passe dele! Ei, Eric, cola nele, pode colar nele, cola nele, encosta nele! Eric, encosta, sobra o Ajala! É sopa, Paulo. Sopa. Nesse frio, sopa com queijinho, já pensou? Ele não dá nas costas. Não dá pra ver. Vem da vira, presta atenção. Vamos passar. Isso, isso. Vai fechando com o olho aqui. Vai fechando com o olho aqui. Espera! Espera! Arthur! Arthur! É o Arthur! É o Arthur! Arthur! Ao meio! Ao Vamos, Fabrício! Experimenta, Fabrício! Ei! Vamos, vamos lá, Tomás! Aqui o sanduíche aqui. Tô na frente dele. Almeida, dá passagem, Almeida! Anota as costas, Almeida! Tomás! Volta pra lateral que é melhor! Ei! Quem vai no primeiro? Quem vai no primeiro, gente? Caramba, mexicano! Mexicano no primeiro! Arthur! Espere o Arthur! Maurício, vem fechando! Vem fechando! Viaja na bola, Maurício! Vai! Viaja na bola, Almeida! Tu podia colocar pro lateral lá, Tomás! Bota pro lateral a bola! Foi! Tá! Valeu! Tirou a bola, parece que eu tenho! É. Tomás! Tá girando ao meio, Almeida, Almeida, Almeida! Almeida, pelo menos dá! O lance do jogo. Fabrício,
Calma! Calma! Bruno! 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 Braço aberto, sem pau! Certinho! Pra frente a bola! Profundidade! É louco, ele fez era pra vermelho. Cabia pra vermelho. Foi dois. Ontem já me prejudicaram. Tá louco. O amarelo saiu de graça, hein? Cabia. Mas se a gente pega amarelo aí, foi só. Só comentando que botou. E essa bola que eu queria? Vamos, Tomás! Entra lá, Tomás! Ô, Xande! Vai trocar? Troca aí! Fecha, Fabrício, fecha um lado e fecha, esquerda, Fabrício, esquerda. É melhor fechar, Fabrício. Boa ideia, professor. 6:15, então. A que hora que tem aí? É, falta 15 para ir. Sim, vai 6. Quanto tem de jogo? Deixa eu ver aqui. Deu 9 minutos. Vou marcar 15. Mas. Ó, 20. Vai! Tá, para na bola, Almeida. Vamos, Guerreiro! Ei, Arthur! Tira da área, Arthur! Tira da área! Olha lá, olha a linha, tira ele da área! Tira da área! Vai lá, sai, Eric! Sai, Arthur! Sai! Sai! Fecha! As costas, Almeida! Tem que ser agora, Almeida, senão não chega mais. Tá boa. Vamos jogar pela esquerda lá com o Maurício, hein? Thank you.
Fabrício. Deixa ele, Fabrício. Vem pra cá. Deixa ele, Fabrício. Deixa ele vir. Agora não pode aqui, ó. Vai, corta, corta. Isso, Almeida. Não, não, não. Tá ótimo. Não reclama. Vamos lá. Agora, tira aí. Isso. Isso. Vamos, mexicano. Lá, mexicano. Deixa fazer a jogada lá. Tá chegando. Tá chegando aqui, gente. Vamos, Lucas. Ei, ei. Ei, ei, Fabrício, calma! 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 Ei, ei, Arthur, vem! Calma! Chega onde? Maurício! O motoqueiro mata ela no peito! Até agora! Volta ali! Volta aqui! Foi certinho! Mas aqui eu pedi no Maurício, tem certinho! Vamos, Maurício! Maurício! Maurício, cai aqui, cai aqui. Fabrício, vai pra lá. Maurício! Maurício, cabeção. Vem, Cadu. Vem, Cadu. Vai, João, pro meio. Saiu. Saiu o Thomas. Vamos! Pro meio? Lá? Marcador. Vem a jaula! Ei! A jaula!
Pra cá, Bruno, pra escanteio, Bruno. Cada um pega o mais alto aí. Ei, Maurício, sobra lá. Cadu, sobra lá. João, João, tá aqui, João. Aqui, João, por aqui. Ô Igor, foi o Ajala que tomou amarelo? Não, foi aqui à direita. Pois é, não é pra tá não. Não, não, não. Eu tô na dúvida só que era pra organiza, vamos! Ei, Maurício, sai! Lá, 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 lá atrás! Tem como eu te perguntar pra ele pra confirmar? Cadu! Quando ele vier mais pra foda aqui. Ei, Arthur! Arthur! Não deixa subir! João! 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 O 3! O 3! João! Ó! Oh, ó! Oh. Aí! Vamos, vamos, Eric! Vai, Gabriel!
Passa, espera o João passar! Vai, João! Deixa! Deixa, Arthur! Agora, agora! Olha, vai lá, Drão! Ei, Russo, levanta a mão! Não dá pra ele ganhar ele! Pare! Vai lá, vai lá! Almeida! Vamos jogar, do dois, deixa eles, vamos lá! Vamos lá, tem dois aqui, gente, não deixa fazer! Cinco, não, 17! Só protege! Só protege, no lugar 17 e o 14, tá? Vem, vem! Russo! Essa bola do João, sempre pro lado. E aqui, ó, quando tu receber aqui, cai dentro dele. Vai lá. Ei, vai trocar aqui, ó. Sai 17 e 2, só amarelo. Você viu? Vai sair, vai sair. Nicolás, lá no meio. Não, não, não. Saiu os dois, ó. Vem correndo na minha direção, cara. Vem correndo na minha direção. Toma. Vamos lá! Cara, tô com orgulho do bar, muito bom! Nicolás! Mesma, contando o intervalo mais três. Boa, Nicolás, boa! Fala aí alguém, Nicolás! Fala aí alguém! João, João! Vai, João! Falta sete. Ei, Gabardo! Respira, hein? Respira e pega a bola. Marca, Gabardo, marca. Vai na bola, Gabardo, vai na bola. Vai ser nossa, espera que vai ser nossa. Espera. Almeida, João, Maurício, vem pedir. Aqui, vai, Maurício, vai. João, é João. Deixa aí, Nicolau. Leitinho, tem o braço na falta. Certo. Calma, calma, segura. Vai, vai, Maurício. João. Gabardo, bola nele aqui. Sai do gol!
Vai, Maurício! Boa, que vai ser a nossa! Vai, João! Maurício! Maurício! Ei, Gabardo, fica Gabardo! Fica Gabardo aqui, ó! Gabardo! Marca ele aqui, individual pra mim! Ei! Vai, João! Deixa! Gabardo! Aqui, Gabardo! Gabardo! Não, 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 sobra pra mim, que ei, Eric! Mais pertinho! João! Tira o espaço dele! Tira o espaço dele! Qual é ele? Qual é ele? Ei! Vai! Vem, tira! É nossa bola! Nossa bola! Isso aí, excelente! Ei, caiu, professor! Entra! Esse resultado tá top pra nós, cara! Calma! Hã? Tá, deixa eu botar pra ele! Oi! Cara, não! Vamos dar! Bolicinho, agora só pegar a bola pra cima dele! Ei, Maurício, pede spray lá, vai lá, pega sprayzinho lá. Pede pro Marco pra dar um sprayzinho lá. Vai lá. Então, Marco. Marco. Spray aqui. Corre pro miolo da área!